YouTube, Mr. Red aqui com um vlog que não é um vlog, é uma tag. E eu tô aqui com o Mort Toy. Fala, meus miraias! Mort Toy aqui com mais um vídeo no canal dele. E estamos aqui com mais um vídeo no canal dele. E é isso. Aí, todos os canais do YouTube praticamente já tem 50 fatos sobre. Vamos nessa. A minha primeira pergunta vai ser: qual é o seu nome? Meu nome completo é Mort Toy. Meu nome completo é Moisés Anderson Marinho da Silva. Quantos anos você tem? Eu tenho 9 anos. Onde eu fui? Qual é a sua cor preferida? A minha cor preferida é azul. Onde você mora? Eu moro na Paraíba, em Pedras de Fogo. Qual é a sua comida preferida? Ah, sei lá, por tudo que seja gostoso, é a minha comida favorita. Agora é o Mod que vai perguntar e só isso. Qual é o seu nome? Tem que aparecer a cabeça. O meu nome completo é Hugo Correia de Araújo Cavalcante. Qual é a sua cor favorita? Pra quem já viu o nome do meu canal, é vermelho. Qual é a sua comida favorita? Carne. Qual é o seu animal favorito? Algum que só tenha a espécie vermelha, todo vermelho. Né? Agora a gente vai finalizar o vídeo mais junto. Se vocês gostaram, cliquem no gostei, favoritem o vídeo, inscreva-se e tchau!